Vai, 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 vai
Thank you.
Thank you.
guardia, non cambiare difensore. Leva, più alto, Nicola, più alto, alto, più alto. Yeah.
Pode dar uma palavra. Thank you.
Vai, Jacopo!
Okay, I'm gonna have to go. Yeah.
sua e a é não, tem que saber essa hora. Tem que saber da palavra. Deus é irmão. Mas o que pode ser entrar em defesa? Olha fora e fora. Eu vou continuar. Venha. Thank you.
soluzione tutte e due.